você que acompanha o quadro toda semana, hoje é diferente, é um tema bem diferente. Nós vamos falar sobre coelhos. Para você que já tem, está planejando ter um coelhinho de estimação, a Elisa Alencar, veterinária da Clinicão, está aqui para tirar dúvidas, também para dar orientações sobre quais cuidados, a alimentação, rotina. Boa tarde, Elisa, bem-vinda. Boa tarde, Kelton. Por quê? Coelho é diferente de gato e cachorro, né? Sim, é bem diferente, apesar de ser um mamífero também, né? Ele começa pelo fato de, na natureza, ele ser uma presa, não um caçador, né? Então, a gente tem mudanças ali de temperamento, de cuidados, de ambiente que nós devemos ter. E a procura está crescendo, está aumentando. Bastante gente gosta de um bichinho diferente, né? Sim. Agora, tem algum cuidado, por exemplo, né? Gatos, é importante que os espaços sejam telados, porque eles, né, fogem. E coelho, também requer algum cuidado especial assim no ambiente? Sim. O coelho, né, normalmente, quando levado a domicílio, ele fica numa jaulinha, né? Um viveirinho. Esse viveiro normalmente vem de metálico, com telinhas também. Então, é importante que tenha uma tábua de descanso, né? Tem quem coloque um pallet de plástico também, mas uma região em que ele possa ficar com o corpo dele completamente descansando para evitar calosidades, né? Ferimentos em patas, nas mãozinhas dele, e que ele possa descansar. Outro cuidado muito importante que devemos ter é oferecer brinquedos, fazer um enriquecimento ambiental para que ele desgaste os dentes, visto que o coelho ele tem crescimento constante dos dentes. O dente nunca para de crescer. Ah, ótima dica, porque os gatinhos a gente até pode cortar as pontinhas. Isso. Mesmo assim, eles sentem a necessidade de arranhar. E o coelho, então, de roer? De roer. Qualquer coisa que encontrar. Qualquer coisinha. E eles têm uma boa convivência com outros animais, como gatos e cachorros? Tem a necessidade de fazer essa introdução, mas é possível, sim. Existem vários casos em que coelhos convivem normalmente com gatos, apesar de na natureza isso não ser algo, né, comum, mas ele pode aprender sim, desde a forma como a gente apresenta. Vai introduzir, começa com cheirinhos, né, com o contato visual, muito similar à introdução de novos gatos em nossos domicílios. Então, quem é gateiro já está acostumado mais ou menos como fazer essa introdução. Agora, a urina do coelho, tem algo que diferencie, tem algum risco à saúde? A urina do coelho ela é mais forte, então ela é mais básica, tem uma cor mais escura e ela realmente é um pouquinho mais forte. Então, não se assuste se você pegar um coelho e ver que a urina dele não é amarelinha, clarinha. Tá tudo certo. E pode usar areia, tapetinho, qual que é a orientação? Pode estar sendo usado tapetinho, não tem problema algum, desde que seu coelho não roa o tapetinho, né? Então, isso é muito individual e a gente consegue mostrar isso para ele, né, com comandos, a gente consegue definir que ele não roa o tapetinho. E também pallet, né, tem aquelas de madeirinha, pode ser usado normalmente também. Coelho, precisa tomar sol, precisa dar voltinha, precisa estar em contato com o ambiente externo? Coelho precisa sim estar em contato com o ambiente externo, tomar um solzinho. Através do sol a gente tem ali, né, a suplementação de vitamina D. Com coelhos não é diferente, né? Então, ele precisa se exercitar, ele é um animal que a gente sempre tem que lembrar o que ele faria na natureza, assim como cães, gatos, né? O coelho também. Então, ele correria, ele se exercitaria, ele precisa esticar as patinhas. Então, apesar dele ser bonitinho na grade, né, ali no viveirinho, ele precisa ser solto, pelo menos dentro de casa, para dar uma corridinha. Ótima dica, porque não adianta ter um coelho e tratar ele como um coelho de pelúcia, né? Então, isso. Que já compre um de pelúcia, que pode amassar, botar embaixo da coberta e deixar. Nós recebemos uma mensagem no Whats de uma pessoa, um telespectador, que tem um coelhinho. A produção vai colocar pra gente. Olha só, Kelton, eu tive uma coelhinha chamada Nina. Comprei como se fosse anão e ela ficou enorme. Cuidava dela dentro de casa. Eles são muito dóceis e bonzinhos, a Dejane. Elisa, como identificar, então, se vai crescer? Porque os pets a gente já consegue ter uma noção, né, do porte dele. Uhum. Pela raça do gato também, mas e o coelho? O coelho, ele também, assim como cães e gatos, possuem raças. Então, buscar, se você quer um animal menorzinho, né, buscar em criatórios mesmo. Conhecer o pai, a mãe, as principais raças, Fuzzy Loop, Mini Lion, que são raças que ficam menorzinhas, né? Normalmente, o coelho, né, quando ele é misturado, que a gente brinca, o vira-lata, né, ele pode chegar até 5 quilos. E existem raças de coelho gigante também.
Assim como tem aqueles gatos gigantes, né, os mini coons, né, da vida, o coelho também. Existem raças gigantes que ficam enormes, chegando a 7 quilos, 8 quilos normalmente. E eu tenho perguntas também sobre cuidados com alimentação e expectativa de vida. O coelho, né, ele é um animal herbívoro. Então ele vai comer frutinhas, alfafa. Se você quer um coelhinho, você tem que dar uma alfafa para ele comer. E a ração também. Existe a ração específica para coelho. Essa ração ela já é balanceada com todas as necessidades nutricionais. Mas a gente nunca deve deixar de dar o verde, né, que a gente fala, uma coisinha para ele roer. A cenoura, apesar do pessoal associar, né, a questão da cenoura, não é um alimento essencial. É muito interessante para desgastar os dentinhos, mas ele não é apaixonado pela cenoura como a cultura nos mostra, né? E a expectativa de vida? Porque, infelizmente, é aquela coisa que daí acaba acontecendo com todos os animais. Ai, meu filho quer um bichinho de estimação. Vai comprar lá um bebezinho, depois cresce, depois se muda, né? Acaba abandonando. Então, para quem ainda está pensando em ter, fica, é importante essa dica. Qual a expectativa de vida de um animal? Ele não vive tanto quanto um cão e um gato, né? Mas ele tem uma expectativa de vida relativamente alta, chega ali uns 7 anos, né? A expectativa de vida, na verdade, do coelho vai depender muito dos cuidados realizados com ele, né? Então, levar uma vez ao ano, pelo menos, no veterinário para avaliar dente, para fazer o balanceamento nutricional, verificar ouvidos. Coelho tem muita afecção em ouvidos, então, e isso é muito estressante para ele. Então, se ele está com a cabecinha mais inclinada, ele pode parar de comer e pode, infelizmente, virar óbito por estresse. Coelho é um bichinho bem estressado. Olha só, não é a imagem que transmite, né? Aquela serenidade, que é aparentemente calminho, mas então também é importante ter essa noção. Só uma última pergunta para encerrar: coelho toma vacina? Tem vacina que pode ser dada sim. Aí é com um veterinário especialista, né, da área de silvestres, mas sim. Pode estar tomando vacina, principalmente a da raiva, né? Perfeito. Elisa Alencar, da Clinicão, e a Tripena, porque falamos de coelho, que eu não posso deixar de registrar a presença da nossa mascotinha linda. Olha só que, ó, falamos dela, ela já olha. Muito espertinha, Elisa, obrigada. Até a próxima semana com Eu outro tema agradeço. de interesse dos nossos animais, amigos peludos. Obrigada.